Atenção, senhores passageiros. Ao desembarcar, dirijam-se ao portão de saída. Atenção, senhores passageiros. A la hora de desembarcar, dirijam-se à puerta de saída. Attention, passengers. When disembarking, go toward the exit gate. Senhores usuários, informamos que é expressamente proibida a entrada e permanência nas plataformas deste terminal rodoviário. Acessem somente quando liberadas. Senhores usuários, les informamos que está completamente prohibida la entrada y permanencia en las plataformas de este terminal terrestre. Ingresen solamente cuando hayan sido liberadas. Dear users, we notify you that it is expressly prohibited to enter and remain on the platforms of this bus terminal. Access only with clearance. Bem-vindo a bordo de um ônibus Marco Polo. O acesso ao ônibus atende às normas de acessibilidade, através de dispositivo de sinalização tátil em relevo e de adesivos específicos com o símbolo internacional de acessibilidade. Você identifica os locais apropriados e as poltronas preferenciais. Corrimão, luzes de auxílio na escada, nos degraus e corredor do veículo facilitam a identificação e circulação dos passageiros, tanto na entrada como na saída. O uso do cinto de segurança é obrigatório. Seu uso oferece aos passageiros e motorista um maior grau de segurança. Fácil afivelar e soltar o cinto. Não é permitido fumar no interior do veículo, inclusive no sanitário. Para informar o motorista de qualquer emergência ou necessidade de comunicação, puxe o cordão da campainha, que está localizado no vão acima da janela, ou através do botão existente junto às poltronas, localizado sobre o passageiro ou à frente das poltronas preferenciais, identificado pela letra P, também em braille. Estes acionarão o sistema de solicitação de parada, atenção ou de apoio. Este mesmo sistema também está disponível no sanitário. Em caso de necessidade, as saídas de emergência são três e estão assim localizadas: na porta de acesso, nas janelas e no teto. Pela porta de acesso, procure o interruptor e empurre a porta, que se abrirá no máximo em poucos segundos. Pelas janelas, localize as janelas de emergência através do adesivo de identificação ou pelos pontos iluminados abaixo do porta-pacotes, ou ainda pela cor diferenciada das cortinas. Se forem de vidro fixo, retire o lacre e use o martelo para quebrar o vidro. Caso sejam janelas de correr, retire o lacre. Puxe as duas alavancas e empurre as janelas com as mãos. E pelo teto, com duas saídas. Na traseira, abra a tampa totalmente, rompa o lacre e puxe a alavanca, empurrando a tampa para cima. E na dianteira, rompa o lacre e puxe a corda para quebrar o vidro. O extintor de incêndio localiza-se próximo da poltrona do motorista.
Em caso de necessidade, retire-o do local. Segure-o na vertical. Rompa o lacre, dirigindo o jato à base do fogo. Thank you.
By the wayside, like everyone I lose. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. I ever remember, I stopped replaying. Cause now that they're gone, all I hear are the words that I never to say. You hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this wound. Before you go, was there something I could?
continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente, recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Recalculando. Faça um retorno. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota.
esquerda. Vire à esquerda. Calculando uma nova rota.
Continue à direita e depois vire à direita. Aqui termina o percurso.